Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou de novo mostrar algumas músicas que eu uso nos vídeos e vocês ficam perguntando qual é o nome. Eu já tenho duas playlists assim. A primeira playlist eu fiz com as músicas que eu gosto e botei também no finalzinho dela algumas músicas que eu uso nos vídeos. E na segunda playlist eu fiz só com músicas que eu uso nos vídeos e vocês gostaram bastante, então eu resolvi fazer de novo. Calma, meu canal não vai virar um canal de playlist, tá? Até porque o meu estoque acabou. Vocês estão vendo, eu tô com esse penteado aqui, ó. Diferente, tá? Meio pin-up. Eu não tô me sentindo muita vontade, porque eu tô com medo de desmanchar esse daqui. Esse brinco aqui tá pesado. Qualquer movimento que eu fizer, ele vai cair. Eu tô sentindo. Como vocês já sabem, eu não sou boa em inglês, então eu vou botar o nome aqui das músicas. E a primeira é This Is What You. Jesus, fiz que patrocina aqui esse canal. O nome da primeira música é This Is What You Came For, do Calvin Harris e da Rihanna. O nome da próxima é Invincible. É de um canal que ele bota música e sem direitos autorais. Então, quem tá me assistindo e é youtuber também, vou deixar o link desse canal aqui embaixo. E ele é bem conhecido já. Essa daqui, o nome é Faded, do Alan Walker, e tá nesse canal também. Eles fizeram tipo um remix e aí acabou ficando sem direitos autorais a música. O nome da próxima música é On and On e ela também não tem direitos autorais nesse canal. O nome dessa é Lush Life e ela tem direitos autorais. A próxima se chama Stressed Out. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang. Essa daqui se chama Say It, não me peça pra pronunciar o nome do cantor. Essa também é daquele canal que não tem direitos autorais e é simbolismo. O nome dessa penúltima música é Damn Stone. Vocês perguntam bastante no vídeo que eu usei ela. Bom, gente, então o vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu espero também que a minha franja tenha ficado no lugar, que eu não tenha ficado com cara de tapada nesse vídeo. Se você tiver alguma música legal e quiser deixar aqui nos comentários pra mim, vai me ajudar bastante, porque meu estoque de músicas pra usar em vídeos tá acabando. Vamos colaborar aqui com o meu canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva. Se você gostou, clique em gostei. Não esqueça de me seguir nas redes sociais. Um beijo e até o próximo vídeo.